Olá, amigos e amigas da Universidade de São Paulo, sejam muito bem-vindos a mais esse boletim USP COVID. Eu sou Ayrton Escobar, repórter do Jornal da USP, e vou conversar hoje com o professor Marcos Neira, que é professor titular da Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo e pró-reitor adjunto de graduação. Nós vamos conversar hoje sobre o tão esperado retorno das aulas presenciais na universidade após 2 anos de pandemia. Professor, obrigado pela presença, muita expectativa para esse retorno, acho que principalmente por parte dos alunos de graduação, né, que estão há 2 anos aí, em esquema remoto, ansiosos para conhecer o campus ou retomar suas atividades no campus aqui da Universidade de São Paulo. Então, conta para nós, por favor, quais são as medidas que a universidade tomou para garantir que esse retorno aconteça da forma mais segura possível. Eu inicio cumprimentando todas as pessoas que nos acompanham, especialmente docentes e estudantes que retomarão as atividades presenciais agora nesta semana. É importante dizer que a reitoria estabeleceu uma comissão assessora de saúde e é a partir das orientações dessa comissão assessora que a pró-reitoria de graduação e todas as outras pró-reitorias têm se organizado para desenvolver as suas atividades. Eu destaco a repaginação do site retornoseguro.usp.br. É um repositório importantíssimo de dados e informações que interessam a todos e todas. Nesse site, por exemplo, é possível acessar as diretrizes e protocolos gerais e também os protocolos para ambientes específicos, como os restaurantes. Então, todos nós, todas nós, estamos bem preocupados e preocupadas com a questão dos restaurantes. Então, nós já possuímos um protocolo específico para o uso desses espaços em todos os campi e também naqueles setores que servem à alimentação no interior das unidades. No site você também pode encontrar os boletins semanais com os indicadores da pandemia, como o número de casos, óbitos e internações, além de vídeos de especialistas e convidados. Outra medida importante adotada pela USP é o acompanhamento em tempo real do status vacinal da comunidade. Eu aproveito para reiterar a importância de inserir os comprovantes de vacinação nos sistemas Jupyter Web, Janus e Marte Web, conforme o caso, estudante de graduação, estudante de pós-graduação, funcionário, servidor, né, servidor e servidora, e aguardar a validação. Apenas pessoas vacinadas estão autorizadas a frequentar os campi da USP. É importante repetir essa questão, né? Então, nós não estamos autorizados a liberar o acesso às atividades das pessoas que não estiverem vacinadas. Quem não se vacinou, e inseriu os atestados médicos com as contraindicações também deve aguardar a validação da Superintendência de Saúde. Além dessas medidas de caráter mais geral, as unidades criaram comitês, produziram protocolos, adquiriram máscaras e álcool 70%, adaptaram salas de aula, entre muitas outras ações. Então, o estudante, o docente, agora na retomada das atividades presenciais, pode ficar bem tranquilo, porque as condições estruturais estão preparadas para isso. Perfeito. E para os alunos de graduação especificamente, professor, quais são as medidas que a pró-reitoria de graduação adotou para esse retorno a partir de hoje? Bom, em primeiro lugar, a Pró-Reitoria de Graduação quis mapear as condições das unidades para esse retorno presencial. Então, encaminhamos às unidades, mais especificamente às comissões de graduação, um formulário que buscava levantar dados sobre as condições estruturais e as condições pedagógicas para esse retorno presencial. A análise desse material nos permite dizer que a maioria das unidades se preparou adequadamente ou já possuía condições estruturais para, né, acolher de forma segura todos os seus estudantes. Estes dados foram apresentados numa primeira reunião com todas as comissões, questões pontuais foram apresentadas pelas comissões nessa reunião e, no prazo de 10 dias, nós procuramos sanar essas questões pontuais. Agendamos uma segunda reunião que coincidiu também com a reunião dos dirigentes. Então, no mesmo dia, nós conversamos com os dirigentes de todas as unidades e conversamos também com os presidentes de graduação.
demos o retorno, que tratando especificamente do protocolo para esta retomada das atividades presenciais. Então, demos para eles o retorno daquelas questões que eles tinham nos apresentado. E um detalhe que apareceu na maioria das unidades era a preocupação com o controle da vacinação. Então, voltando ao assunto que nós já conversamos, é importante que todas as pessoas insiram o comprovante no seu sistema específico, Jupyter Web, Janus e também no Mate Web. O serviço de graduação faz a validação deste comprovante e, a partir de uma consulta à Procuradoria-Geral, a partir de uma conversa STI, a Pró-Reitoria de Graduação vai inserir em todas as listas de presença uma marcação ao lado do nome de todos os estudantes, de todas as estudantes que estão autorizados e autorizadas a frequentar o campus. Além disso, muitas unidades estão estabelecendo procedimentos de verificação da vacinação, de controle de entrada nas portarias. Caso algum estudante, apesar do controle de entrada, apesar de ter sido informado, informada, se ele estiver na sala de aula e ele não estiver autorizado porque não está com a sua condição validada, ou seja, com a sua vacinação validada, compete ao professor informá-lo que ele não poderá ter frequência e não poderá ser atribuída nota a esse estudante. Então, é muito importante que os professores e professoras verifiquem, antes da primeira aula, né, com aquela turma, verifiquem como está o quadro de vacinação dos seus alunos e alunas, e na sala de aula, se houver alguém que não está autorizado a participar, se houver alguém que não está autorizado a frequentar os campi, né, como diz a portaria de dezembro, então essa pessoa precisa ser avisada que não terá frequência nem a nota computadas. E professor, o senhor já mencionou aí a questão dos refeitórios, né, dos restaurantes, e tem um outro ambiente que inevitavelmente vai reunir pessoas, né, que são as salas de aula. Então, quais são as orientações, os protocolos de segurança que a universidade determinou para esses ambientes internos, né, de sala de aula? Como é que os alunos têm que se comportar, distanciamento entre cadeiras, uso de máscara? Quais são as orientações específicas para isso, por favor? Bom, a tônica deve ser a promoção da segurança de todos e todas e o cuidado solidário. Em primeiro lugar, eu repito, somente as pessoas vacinadas podem frequentar os campi. A máscara bem fechada, né, cobrindo nariz e boca, a máscara é de uso obrigatório. Caso alguém precise se alimentar durante o período de aulas, é recomendável que saia da sala, procure um lugar mais afastado, retire a máscara e tome água, ingira um alimento sólido. As aglomerações também devem ser evitadas. É até razoável, né, compreensível que as pessoas estejam com vontade de se aproximar, com vontade de se abraçar, estudantes, professores, professoras, mas, né, não é um procedimento adequado neste momento, né? Então, as condições ainda não permitem aglomerações. Sempre que possível, as portas e janelas dos ambientes de ensino devem permanecer abertos para facilitar a ventilação dos ambientes. Caso este ambiente de ensino, mais especificamente os laboratórios, possuam como equipe de trabalho um servidor ou uma servidora, é recomendável que as pessoas mantenham o tempo todo o distanciamento de 1 metro dessa pessoa. A respeito do distanciamento, é importante que todas as pessoas retomem a leitura do comunicado que a reitoria encaminhou na semana passada. A Comissão Assessora de Saúde entende que nós temos condições de voltar para as salas de aula, todos nós, vacinados e vacinadas, todos nós usando boas máscaras que fecham nariz e boca. Esse cuidado, somado ao uso de álcool em gel, somado à ventilação possível, garantem condições seguras para a retomada das atividades presenciais. Bom, professor, depois de 2 anos de pandemia, estamos aí retomando as atividades. Como é que o senhor avalia esse momento? Qual a reflexão que o senhor faz sobre o que aconteceu em 2020 e 2021 e a sua avaliação sobre esse momento aí para a universidade? Durante a pandemia, a maioria absoluta das unidades adotou o ensino remoto emergencial como medida protetiva.
A comunidade enfrentou muitas dificuldades no começo, mas os esforços de estudantes, docentes e funcionários e funcionárias permitiram a continuidade dos cursos. Não foi fácil, foi extremamente custoso em diversos âmbitos, mas pessoalmente eu avalio que chegamos ao final de 2021 com um trabalho de melhor qualidade quando comparado aos meses iniciais. Acontece, Ayrton, que nada se compara ao convívio acadêmico. As interações que o ensino presencial propicia possuem um aspecto pedagógico que não pode ser substituído pelo ensino remoto. Isso precisa ser reforçado. Nós trabalhamos muito, aprendemos bastante durante a pandemia. Por isso, as habilidades desenvolvidas nesse período devem ser valorizadas. A Pró-Reitoria de Graduação espera que as atividades de ensino presenciais empreguem, na medida do possível e de forma adequada, as tecnologias digitais. Eu estou me referindo aos recursos didáticos mais utilizados durante o ensino remoto emergencial: computadores, repositórios, vídeos, podcasts, e-books, plataformas, aplicativos. Isto não significa a manutenção do ensino remoto. Esta etapa nós já ultrapassamos. Mas, sim, como atividades complementares, nós podemos recorrer a esses recursos para qualificar a experiência formativa dos nossos estudantes. Professor, do ano passado, em outubro de 2021, já havia sido anunciado um retorno, né, das atividades presenciais, mas entendo que ele era parcial e agora é um retorno integral, é isso? Qual é a diferença entre o que foi anunciado no ano passado e o momento que estamos vivendo agora a partir de 14 de março de 2022? A partir de outubro do ano passado, as atividades didáticas presenciais foram autorizadas nos campi. Acontece que, neste momento, o ensino presencial ele é obrigatório em todos os cursos de graduação. Em outubro do ano passado, aquelas unidades que possuíam condições fizeram alguns cursos, algumas turmas, algumas atividades. Os cursos da área da saúde, a maioria dos cursos da área da saúde, por exemplo, nunca interrompeu esse processo de ensino presencial, mas neste momento, a partir de hoje, né, ou seja, do dia 14 de março de 2022, o ensino presencial ele é obrigatório. Nós não teremos mais na Universidade de São Paulo o modo de ensino remoto como fizemos ao longo de 2020 e ao longo de 2021. Como é que a Pró-Reitoria de Graduação especificamente está vendo esse momento? A Pró-Reitoria de Graduação vê esse momento com otimismo e confiança. O conjunto de ações que descrevi permite olhar para o atual momento com confiança, uma confiança baseada em fatos. A PRG recomenda que as diretrizes elaboradas pela Comissão Assessora de Saúde da USP sejam seguidas rigorosamente, pois confia na ciência e no trabalho dos especialistas. A PRG também confia no trabalho dos dirigentes das unidades, das comissões de graduação, de todos os servidores e servidoras que desde agosto do ano passado estão atuando presencialmente para preparar o retorno do ensino presencial. A PRG confia também no trabalho dos professores e professoras que adequaram seus planos de ensino para a atual situação e principalmente confia nos estudantes, que souberam compreender as dificuldades que nós docentes enfrentamos para aprender a trabalhar remotamente e agora precisaremos nos readaptar as atividades presenciais. O otimismo da PRG não é ingênuo. Bem sabemos que será um período difícil, mas a confiança que depositamos na comunidade nos permite dizer que produziremos coletivamente experiências didáticas seguras do ponto de vista sanitário e pedagógicas do ponto de vista formativo. É importante terminar com uma mensagem que o senhor já mencionou aí, que às vezes as pessoas têm a impressão equivocada de que ao dizer que estamos retomando as atividades presenciais, a universidade ficou fechada, parada durante 2 anos, né? Que não é verdade. A universidade nunca parou, ela apenas se adaptou às exigências, né? Aos cuidados necessários durante a pandemia. As atividades de pesquisa, na verdade, até jamais pararam, foram até reforçadas, né? Aquelas relacionadas à questão da pandemia. E as aulas também foram mantidas em esquema remoto, mas agora, com muita justa causa, todos muito ansiosos e felizes, imagino, com a retomada aí das aulas presenciais. Então, professor, muito obrigado pela presença, pelos esclarecimentos.
Volto a passar aqui a referência do site Retorno Seguro, que traz todas as informações e inclui os protocolos de segurança que devem ser seguidos nesse retorno presencial. Desejo um ótimo retorno a todos, um bom 2022. Vacinem-se quem ainda não se vacinou e uma boa volta a todos nós. Professor, obrigado e até um próximo boletim. Obrigado, Ayrton. Parabéns pelo trabalho. Até um próximo boletim.